comendo? O que você tá comendo? Só o recheio, é. Só o recheio, é. E essa cara suja agora, hein? Olha só, o Heitor e a Emily são fitness, né? Dá tchau, Luísa! Quebraram, né? Dá um tchauzinho. Assim, ó. Tá legal? Minha gatinha, tenho um pouco cultural. E, tão gostando?
Então dá um tchauzinho aqui. Dá um tchauzinho. E... Mamãe, dá um tchauzinho, mamãe! Aê, dá um tchauzinho! Gostaram do passeio?